Um homem de 37 anos foi preso tentando furtar uma clínica na região central de Governador Valadares. A ação criminosa foi gravada por uma câmera de segurança. Segundo a Polícia Militar, o criminoso estava em liberdade e era monitorado por uma tornozeleira eletrônica. O sargento Joviniano Matina gravou um vídeo. Segundo informações, o indivíduo adentrou numa clínica indo em direção até o escritório. E de lá, o cidadão de posse de um notebook foi flagrado aí pelo proprietário. O autor, vendo que estava sendo vigiado até mesmo pelo funcionário, ele conseguiu fugir tomando rumo ignorado. A guarnição policial do centro foi até o local e revendo as imagens e confrontando a ação delituosa do autor, conseguimos identificar e localizar esse cidadão. Essa localização se deu em conta aí dos operadores de olho vivo, onde foi repassada as imagens, que localizou esse cidadão no centro da cidade. Um cidadão que foi dada a ele uma oportunidade de pagar a sua pena, ele não deu aí o valor da liberdade, sendo novamente pego e preso em flagrante delito, onde pagará mais uma vez a justiça por esse delito.